No princípio, Deus criou os céus e a terra. A terra estava sem forma e vazia, e as trevas cobriam a face do abismo, mas o Espírito de Deus pairava sobre a superfície das águas. Então Deus disse: haja luz, e houve luz. Deus viu que a luz era boa e separou a luz das trevas, chamando a luz de dia e as trevas de noite. Assim, houve a primeira manhã e a primeira noite. Deus continuou a criar. Ele disse: haja uma expansão no meio das águas para separar águas de águas, e chamou a expansão de céu. Deus criou a terra seca e chamou-a de